Mete o saca-rolha. Outro dia estava com um amigo no restaurante e vimos um vinho daqueles bons e caros. O garçom logo perguntou se queríamos aquela safra para acompanhar o pedido e o meu amigo, sem pensar duas vezes, disse: mete o saca-rolha. Depois de dar boas risadas com aquela expressão, ele me contou que aquela frase servia para a vida. Que tempos atrás tinha perdido um grande amigo que tinha uma grande adega com vinhos caríssimos e deixava os vinhos lá sem abrir. Certo dia, morreu num acidente e a esposa do cara acabou se casando com outro, mais jovem, que consumiu toda a adega em tempo recorde. Depois disso, ele começou a perceber quantas vezes na vida desperdiçava oportunidades deixando para depois, sendo que o depois pode nem existir. Eu fiquei refletindo sobre isso e hoje quero te perguntar: quantas oportunidades você desperdiça se preparando sem entrar em campo? Quantas roupas deixou de usar esperando por uma ocasião especial? Quantas atitudes deixou de tomar acreditando que sempre existiria a semana que vem, adiando seus sonhos? Por isso, a dica de hoje é: mete o saca-rolha, abra a garrafa de sonhos, tome as atitudes que precisar tomar, pare de procrastinar achando que a vida é eterna e que você vai ter todo o tempo do mundo para tentar cair, errar e seguir em frente. Mete o saca-rolha pode ser uma filosofia de vida para ele que diz que nunca vê um carro forte seguindo um carro funerário. É uma frase inspiradora. Não deixe os bons vinhos para amanhã. Não espere para agir se a hora é agora. E não desperdice seu tempo acreditando que o amanhã dá para fazer tudo diferente. O que a gente tem hoje é para hoje. Então, mete o saca-rolha e segue em frente.